Bom, eu tô sempre comprando e vendendo muitas skins de CS e a realidade é que às vezes eu me arrependo de vender uma skin ou outra porque às vezes o mercado tá numa tendência de alta e em questão de uma semana o item pode subir milhares de reais de preço. E hoje eu vou mostrar pra vocês um novo item pra completar a minha nova coleção de facas rosas no CS2, um item que eu tinha comprado um tempo atrás pra fazer meio que um experimento e vender ele para ver quanto de lucro eu conseguiria num curto espaço de tempo. E eu me arrependi muito de ter vendido aquele item, porque ele não parou de valorizar depois que eu vendi. Então eu deixei de ganhar. Não posso falar que eu perdi, porque você perde aquilo que você tem, né? Então eu deixei de ganhar e, particularmente, eu acho menos pior deixar de ganhar do que perder. Vocês vão entender o porquê ao longo desse vídeo. Mas vamos que vamos, sem muita enrolação. Dessa vez não foi do buff, velho. Acabou. Acabou as skins que eu comprei do buff. A última foi a Talonzinha. Não, minto. Antes de terminar o meu saldo do buff, eu tinha ainda 1.001 lá e eu comprei essa Integrale 0.002. Essa foi oficialmente a minha última compra no mercado de skins da China Buff 163, que foi banido fora da China. Detalhe, tem um novo marketplace se estabelecendo como o maior marketplace de skins da China no momento. E digo mais, esse marketplace pode se tornar o maior marketplace do mundo. Só que assim, é sempre lento quando eu tento entrar aqui nele. É tudo em chinês. Às vezes as coisas não carregam direito por a gente estar aqui no Brasil. Mas é o Yupin 898, que a galera lá da China chama esse marketplace de UU. Às vezes se você vê aí na internet alguém falando: ah, agora o UU dominou o mercado de skins do mundo e pegou aí o público da China que era do Buff, sei o que. UU é Yupin 898, que é esse marketplace aqui. Mas esse vídeo não é pra ensinar vocês a utilizar esse novo marketplace aqui da China, que nem eu sei utilizar ainda porque é totalmente chinês. Mas sim pra revelar a última compra de coleção que eu estou fazendo pro meu inventário. Eu prometo, é a última. E bom, essa coleção dentro da minha coleção começou quando eu comprei essa linda Karambit Max Pink, que é uma Karambit Doppler Phase 2 com um pattern especial, um pattern que ele tem o máximo de rosa possível. Seguido dela, eu comprei essa linda Bayonetta Phase 2, que eu selecionei a dedo também, por ter uma quantidade maravilhosa de rosa aqui no playside. A terceira faca para essa coleçãozinha de Doppler Phase 2 foi a Talon, e todas têm um float legal, perto de 0.02, 0.01, não peguei nenhuma 0.00, porque o foco é o rosa e não o float da faca. E agora, vamos ter uma quarta, talvez não seja a última, talvez essa coleção aumente depois, porque eu tô gostando muito dessa temática aí, Doppler Phase 2 e tal. Mas, pra finalizar a coleção aqui, de uma forma espetacular, trouxe de volta pro meu inventário ela, a Butterfly Doppler Phase 2, galera. Na minha opinião, e eu já falei várias vezes aqui pra vocês isso, tá? Essa é a faca com melhor custo-benefício, a melhor proposta, assim, que a CS2 trouxe realmente pras facas, é a Doppler Phase 2, mano. E ó, ela tá aqui, comprei de um inscrito do canal que me procurou lá no Instagram e precisava se desfazer dessa faca e de algumas outras skins. E fizemos um negócio magnífico, paguei bastante por essa faca, paguei mais de 20 mil reais. Só que assim, eu acredito fortemente que essa faca vai alcançar os 30 mil reais até o final desse ano. Isso seria quase 6 mil dólares. E mano, olha o playside dessa Butterfly Phase 2. Eu tive uma um tempo atrás, eu mostrei pra vocês, mas ela não tinha um float tão bom como essa, que é 0.01, e nem tinha um playside tão lindo com poucas manchas escuras como essa. Agora, mano, essa aqui é a faca pra fechar a coleçãozinha de Dopplers. Fala sério, se não é a faca mais top do momento, mano. Ó, galera, vamos equipar essa Butterflyzinha e vamos ver o potencial completo dela agora.
está na mão essa faca sensacional. E assim, eu tenho tentado ensinar vocês um pouco mais hoje em dia a como escolher uma faca Doppler pra você simplesmente saber que você tá comprando o melhor produto disponível e não simplesmente a primeira faca que aparece. E assim, para as Doppler Phase 2, existem basicamente três cores que podem aparecer na lâmina, tá? Então a gente tem, obviamente, o rosa, que na Phase 2 ele tem que estar presente na maior parte da lâmina, mas a gente tem também o roxo e o marrom. E essas duas últimas cores que eu falei, a gente quer evitar completamente no playside. Agora, não tem problema no backside da faca a gente ter essas manchas. Agora sim, essa butterfly que eu peguei, ela tá perfeita de todas as formas. Mas se eu for encontrar uma butterflyzinha que eu acho mais feia, por exemplo... E tipo assim, não me leve a mal, é até difícil encontrar butterfly Doppler feia, né? Mas ó, eu achei essa daqui pra dar um exemplo, que ela tem bastante mancha escura aqui no meio da lâmina e tem alguns tons de roxo que não são tão indesejados. Cara, é uma faca linda, tá? Não me leve a mal. Só que cada pattern tem realmente uma coisinha diferente. Então, eu comparando essa com a que eu acabei de comprar, eu acho a minha um pouco mais limpa. Porque perceba que do meio pra cima, ela não tem praticamente nenhuma mancha escura. Então é uma questão de gosto. E particularmente gostei demais dessa butterflyzinha aqui que eu acabei de pegar pro meu inventário. Agora, vamos falar valores. Vamos falar o quanto que essa faca tá custando hoje, quanto que ela tava custando durante as últimas semanas pra entender o mercado dessa skin, que é a skin de faca que mais valorizou em 2024. Então, ó, eu fiz um vídeo no YouTube 3 meses atrás, onde eu tinha comprado uma Butterfly Doppler Phase 2 Factory New pela bagatela de R$18.451, que era o preço de mercado dela na época. Era uma faca bonita, mas percebam que ela tem umas manchas escuras do meio pra cima da lâmina, que era uma coisa que eu talvez não tava gostando tanto. Ela tem a pontinha um pouco roxa, difícil ver, a não ser que você tenha olho treinado. E, ó, quando comprei ela, tava valendo $3.740. Isso em março, tá? Vamos ver agora, em junho, quanto tá valendo essa belezinha. E ó, galera, tendo como base ainda o buff, o preço dessa faca hoje tá $4.676. R$5.000 a mais do que tava 3 meses atrás. Então assim, essa faca durante esse ano valorizou para um cacete, mano. Ela no começo do ano, se a gente pegar aqui o dia 1 de janeiro... ela tava valendo $3.200. Agora ela tá valendo $4.600. Chegou a um pico de $5.100. Detalhe, assim, eu ganhei bastante dinheiro na outra Butterfly Doppler que eu comprei e vendi, né? Eu tinha comprado ela aqui no mês 3 por $3.700. Eu lembro que eu me livrei dela acima de $4.000. Eu acho que eu me livrei dela mais ou menos por $4.200, então eu tive um lucro legal, tive um lucro de quase $500, mas ela subiu, tipo, $500 a mais do que quando eu tinha vendido, mano. Impressionante a valorização dessa Butterfly aqui. Algo a se pensar também, a Doppler Phase 2, ela tá fixada desse jeito, a Valve decidiu deixar ela assim. Inclusive, em umas atualizações lá, teve uma nota onde a Valve falou que as Dopplers foram consertadas, então a galera acredita que elas vão ficar aqui. Se a gente busca aqui por Doppler Phase 2 Factory New e pega aqui pelo preço, a Butterfly, ela tá lá no topo, mano. Existem 1.920 dessas Butterfly Phase 2. Ela é uma faca bem rara, mas assim, para termos de comparação, existem 1.510 Butterfly Gemma Phase 2, que é essa daqui que eu tenho uma no inventário também. Eu nem falei muito dela no canal, mas assim, eu me apaixonei por essa faca, acho que eu não consigo vender ela. Essa daqui, mesmo sendo mais rara do que a Phase 2 Doppler, a Phase 2 Doppler custa mais. Isso pra mim reflete simplesmente a demanda do mercado por essas skins rosinhas. Tem muita demanda, tá? Até porque se a gente ver a quantidade de trades aqui é quase igual, tá? Mas nos últimos 30 dias rolaram 791 trades da Butterfly Phase 2 e 736 da Gemma Butterfly Phase 2. Então, a Doppler Phase 2 é a melhor faca, na minha opinião, assim, em termos de investimento. Se a gente pega todas as Dopplers Phase 2, independente de ser Gamma Doppler ou de ser Doppler, as que mais valorizaram nos últimos 60 dias continuam sendo as Butterflies, tá? Por uma diferença aqui de 0,4% de uma para outra, mas essas daqui, em termos de valorização, pelo menos nos últimos 2 meses, foram as Dopplers que performaram melhor. Eu posso até tirar essa Phase 2 aqui e buscar todas as Doppler Factory New. Percebam que elas continuam no topo, tá? Elas valorizaram mais do que qualquer Phase 1, Phase 3, Phase 4
ou Rubi, Safira, Emerald e Black Pearl. E eu falei pra vocês várias vezes que essa daqui era a tendência da China, essa faca aqui com a Red Maze, né? Essa Gamma Doppler Phase 2, que é tipo uma fake Emerald. E eu acredito fortemente que a tendência da Doppler Phase 2 é ela com a luva Vice. Por isso que eu tô acreditando demais nessas luvinhas Vice, porque eu sinto que, como as Doppler Phase 2 estão muito belas e essa daqui é a luva que mais encaixa com elas, é provável que valorize também essa luva. E bom, a gente só analisou o meu kit branquinho aqui, né, luvinha branquinha e tal, que é a luva que eu gosto de utilizar quando eu vou demonstrar alguma skin rara, quase como se fosse uma luva daqueles vendedores de relógio, de Rolex, Patek, não sei o que, né, eles usam uma luva branquinha. Vamos ver agora com a minha luva rosa. Mano, cê tá doido? Esse kit aqui é o kit mais sensacional, na minha opinião, do CS2, cara. Gosto muito das Volugens, tá? Acho elas lindas, sensacionais, itens colecionáveis realmente. Mas vou ser sincero com vocês, pra mim, nenhum kit tá batendo hoje esse kit que eu montei aqui, tá? A Butterfly Doppler Phase 2, esquece a Rubi, esquece Safira, Emerald, Black Pearl, esquece. Com uma Vice flawless, né? Uma Vice aí sem detalhes, sem riscos e tal. Mano, esse kit aqui tá sensacional. Tanto na sombra, quanto na luz. Porque assim, as Dopplers, elas têm essa vantagem de ser belas em qualquer lugar do mapa, né? Não é igual uma Blue Jane, que ela só vai ficar com 100% da beleza dela, digamos assim, embaixo da iluminação correta, né? Aqui a gente tem, pô, uma faca que em qualquer mapa, em qualquer iluminação, em qualquer dia da semana, vai estar linda pra caramba. E é por isso que eu estou acreditando a valorização dela. Agora, de 3 meses pra cá, ela deu essa valorizada que a gente viu aí de mais ou menos R$5.000. Vamos ver daqui uns 2 meses, tá? Eu volto, analiso os preços que essa faca estava custando hoje e os preços que ela vai estar custando. A gente faz um vídeo analisando se esse investimento que eu fiz aqui foi ou não foi uma boa compra. Teve skins que eu já lucrei aí 700% segurando elas por apenas 2 ou 3 anos. Vi várias e várias skins que dobraram, triplicaram, quadruplicaram de preço na minha mão. Então, eu já tive essa experiência de comprar um item por um preço e depois esse preço ser o dobro, o triplo, e é bem legal. Só que você precisa confiar no item, às vezes, por um longo período de tempo. Quando eu digo longo, tô dizendo meses ou anos. Por isso que dessa vez, essa daqui vai ficar na minha coleção. E bom, se você sonha em ter uma faca top como essa, uma Doppler, duas coisas que você pode fazer hoje para você tentar chegar mais perto desse sonho. A primeira coisa é entrar no meu grupo do Telegram, que tá aí no link login.com.br na descrição. Lá a gente faz sorteio todo dia e todo final de semana. O sorteio é de uma faca. E além dos sorteios de faca que rolam lá no Telegram, também rolam sorteios de faca no Keydrop. Nesse momento não tá rolando só um, mas sim 2 sorteios de facas Gamma Doppler lá no Keydrop, que é o parceiro oficial do canal. Então eu super recomendo que você passe lá também e fazer um depósito de no mínimo $2 com o código login. Você pode participar desses 2 sorteios e talvez ser um felizardo que vai jogar de Dopplerzinha. Bom, a gente se vê no próximo vídeo. Busquem realizar os sonhos de vocês igual eu tô realizando os meus, porque é muito gostoso você pensar em comprar um item, bater o martelo, pagar por ele e receber ele no seu inventário. É muito gostosa essa sensação. E é isso, tamo junto, até o próximo vídeo. Falou!